Gente, tá, tem um baita de um grave o som. É, esse aqui tem essa musiquinha, acho que é de um subgrave, dá um subgrave bom também. Pelo preço, pelo tamanho dele, eu achei ele bem bonitinho e toca bem o som também, né? Então, eu achei que valeu a pena, eu não me arrependo, vale cada centavo. No volume 20. Olha a altura, tem que falar alto. Vinte e dois. Fora lá no pátio para ver que ele é bem altinho, dá bem para escutar no pátio, é fazer uma festinha, dá para fazer. É alto, galera. Pá, dá para comprar esse som aí tranquilo.